Já era. Peguei essa sala aqui. Caralho, eu parecia um hack agora. Um papo. Parecia um hack. Ele tá aqui, tropa. Ele tava aqui, ó. Foi pra lá, né? Pau no cu. Boa, foi por dentro. Nice. Ó, tropa. Essa quadra aqui, ô, tropa. Caralho, eu sou muito bom quando tem que ser.